Oi, meu nome é Duda Batista, eu tenho 13 anos, moro no Rio de Janeiro, mas tenho residência em São Paulo, tenho 1,45 m e estudo no Colégio Santo Antônio, na parte da manhã. O que eu mais gosto de fazer é cantar, desenhar, escrever nas horas vagas e eu também gosto de pegar trechinhos, sabe, de filmes, séries e dublar. Eu já fiz 9 filmes, 3 novelas e 13 peças de teatro, incluindo A Noviça Rebelde e Beatles no Céu de Diamante de Charles Miller e Cláudio Botelho, e também já fiz A Escolinhazinha do Professor Raimundo da Sininha de Paula. E atualmente eu tenho feito alguns cursos, como inglês, preparação vocal, teatro, dublagem e teclado. E também já fiz algumas dublagens para Cartoon Network. É isso! Tchau!